Tá com merda da minha cara. Nossa, nossa, o time não tá massacre. Nossa, esse time é estúpido, não mata. Tô no mesmo sítio. Já sabia que ele ia aparecer. O gajo da nossa. Oh, Henrique, caralho, passaste por cima dele! O gajo estava deitado! É, pá, juro-te. O gajo estava deitado, tu passaste por cima dele. Caralho. O gajo.